Olá, meus amigos, minhas amigas. É um prazer estar mais uma vez com vocês, podendo estudar o Evangelho de Jesus, para o qual nós já pedimos as bênçãos e a proteção. Hoje nós vamos falar sobre uma lição que está lá no livro A Boa Nova, de Francisco Cândido Xavier e Humberto de Campos. E essa lição, ela tem por título Bom Ânimo, e é o que todos nós precisamos ter em qualquer momento da nossa vida. Nos momentos alegres, nós estamos animados. Naqueles momentos tristes, nós precisamos buscar essas lembranças boas, esses momentos em que nós tivemos que ter algum tipo de superação e trazer, né? Se eu conseguir, conseguirei mais uma vez. Então, nós temos que ter, sim, esse bom ânimo. Então, nesse livro A Boa Nova, nessa lição Bom Ânimo, começa nos dizendo que dentre todos aqueles apóstolos que acompanhavam Jesus, desde os primeiros tempos da sua pregação, logo que Jesus começou a fazer as suas pregações lá junto ao lago de Tiberíades, um dos mais dedicados desses discípulos, desses apóstolos, era Bartolomeu. E é sobre Bartolomeu que nós falaremos hoje. A lição de hoje desse livro A Boa Nova, ela é toda dedicada, né, a Bartolomeu. Então, todas as possibilidades, todo o tempo disponível dessa pessoa, desse discípulo Bartolomeu, eles eram empregados em acompanhar Jesus na sua tarefa divina. Qualquer possibilidade que ele tinha fora daquele horário das suas obrigações para obter o seu sustento, ele acompanhava Jesus sedento mesmo das suas informações, dos seus conselhos e dos seus exemplos, não é? Mas Bartolomeu era uma pessoa triste. Mesmo tendo esse contato próximo a Jesus, mesmo ouvindo essas lições maravilhosas de Jesus, Bartolomeu era uma pessoa triste. E inúmeras vezes Jesus surpreendeu Bartolomeu em profundas, em dolorosas meditações. E foi talvez por isso, viu uma vez, percebeu uma segunda vez, né? Então foi por isso que talvez numa noite, enquanto Simão Pedro e a sua família, geralmente eles se reuniam na casa de Simão Pedro, né? Então, uma noite, enquanto Simão Pedro e a sua família começaram a fazer as tarefas mais domésticas, os afazeres ali da casa, Jesus aproveitou esses instantes para falar mais demoradamente, direto lá ao coração de Bartolomeu, né? Ele teve essa oportunidade de ficar um pouco distante dos outros discípulos e ele se dirigiu para Bartolomeu para entender o que realmente estava acontecendo, por que que ele estava ou era uma pessoa triste, não é? Então, após ser interrogado muito fraternalmente, de uma forma muito afetuosa por Jesus, Bartolomeu deixou que o seu coração se abrisse. Imagina Jesus chegando e perguntando com toda aquela educação, com toda aquela serenidade para Bartolomeu, né? Por que que ele se comportava, por que ele se sentia daquela maneira? É lógico que ele se sentiu assim super à vontade para abrir o seu coração para Jesus, né? E Bartolomeu então começou exclamando, primeiro, meio timidamente, né? Que ele não sabia exatamente o porquê das suas tristezas, ele não encontrava o porquê, o motivo das suas amarguras, das suas angústias, não é? Mas ele salientava, que dizia o Evangelho de Jesus, enchia o coração dele de esperança, assim. Ele tinha fé, ele tinha confiança nesse reino de luz que Jesus falava, né? Mas ele achava que era uma coisa muito longe, muito distante, que exigir muito sacrifício para que ele conquistasse esse reino. Ele entendia, assim, o que Jesus falava, mas ele achava meio fora de propósito para ele, não é? Que ele não ia conseguir isso nunca, praticamente. E Bartolomeu continuava dizendo, então, que quando Jesus esclarecia a todos eles que o seu reino não é deste mundo, ele experimentava assim uma coragem, aquele ânimo, né, para atravessar essas misérias da terra, esses caminhos difíceis que nós temos aqui, né? E ele falava aqui na terra, nesse momento que nós vivemos, o selo, a marca do mal parece que obscurece todas as coisas puras, as coisas mais saudáveis são deixadas de lado e as coisas mais
As misérias vêm à tona. Então, esse mundo, né, precisava ter muita coragem, e isso angustiava muito o Bartolomeu, embora ele confiasse na mensagem de Jesus, que esse reino chegaria, não é? Esse reino se instalaria no coração de cada um. Então, por toda parte, Bartolomeu argumentava, né? Eu vejo, é a vitória do mal sobre o bem, é a vitória do crime, é sempre um jogo de ambição, é a colheita dos desenganos, né? E a voz de Bartolomeu se tornara abafada pelas lágrimas. Ele estava tão confiante em abrir o seu coração para Jesus que ele chegou até as lágrimas. Ele estava sendo muito natural, muito sincero, né? Mas Jesus, todavia, fitando brandamente o Bartolomeu, era um irmão, não é? Um irmão que ainda não tinha conquistado patamares melhores de entendimento, né? Então, Jesus, fitando brandamente o Bartolomeu, ele falou com bastante serenidade: Olha, Bartolomeu, a nossa doutrina é a doutrina do Evangelho ou da Boa Nova. E você já ouviu uma boa notícia não produzir alegria? A minha doutrina, a nossa doutrina, o que eu trago para vocês, esse evangelho, essa boa nova, não é? E você já viu uma novidade não produzir alegria? Nós ficamos satisfeitos, nós queremos conhecer mais, nós ficamos entusiasmados com aquela boa notícia, com aquela boa nova. Não é? E Jesus faz esse questionamento. Uma boa nova, uma boa notícia só pode trazer alegria, Bartolomeu. Mas Jesus ainda continuava insistindo para que Bartolomeu entendesse melhor tudo aquilo, né? Você faz bem, sim, conservando a tua esperança em face dos novos ensinamentos. Mas eu não quero acender senão o bom ânimo no espírito dos meus discípulos. Eu quero estimulá-los, não é? Isso, esse novo reino, essa boa nova, ela realmente existe. Eu vim trazer tudo isso de bom para vocês. Eu estou estimulando, eu estou acendendo esse bom ânimo em todos vocês, para que vocês também transmitam para os outros, para aqueles que estão próximos ou que são mais distantes, né? Se já tive, Jesus continua falando, se já tive ocasião de ensinar que o meu reino ainda não é desse mundo, isso não quer dizer que eu desdenhe o trabalho de estendê-lo um dia, lá no futuro, né, aos corações de todos os que estagiam na terra. Então Jesus explicava para Bartolomeu de uma maneira bem assim lógica, né? Então eu ensino, Bartolomeu, que meu reino ainda não é desse mundo. Mas isso não quer dizer que eu faça pouco, que eu desdenhe, né, de estendê-lo algum dia, lá no futuro, aos corações de todos que estagiam na terra. Então ninguém está desamparado, todos nós temos condição de chegar até esse reino, de descobrirmos e de vivenciarmos mesmo esse reino de Deus, né? Que ele está dentro de nós, ele já está ali como um germe latente, né? Por acaso, pensas que eu teria vindo a este mundo sem essa certeza confortadora? Olha a mensagem de Jesus. Eu vim até aqui, nem precisava estar aqui. Jesus já tinha conquistas muito, muito grandes. Ele não precisaria estar aqui. Então ele questiona Bartolomeu, né? Por acaso você pensa que eu teria vindo a este mundo de provas e de expiações sem ter essa certeza confortadora, trazendo uma notícia hipotética? Não, Bartolomeu, esse reino se instalará sim aqui na terra. Vamos ter o bom ânimo para procurar, quanto mais rápido, trazê-lo para próximo, para perto de nós, né? O evangelho terá de florescer primeiramente na alma das criaturas, antes de frutificar no espírito dos povos. E é lógico, né? Nós falamos que a Terra está passando, mudando de condição, se tornando um mundo de regeneração, mas nós ficamos de braços cruzados esperando que do dia para a noite, né? Ou da noite para o dia, esse mundo fique melhor. Não, nós temos que fazer a nossa parte. Olha o que Jesus disse para Bartolomeu, né? O evangelho terá que florescer primeiramente na alma das criaturas, em cada um de nós, né?
antes de frutificar para o espírito dos povos. Então, ele nascendo, se consolidando em cada um do ser humano, não é? Essa coletividade vai fazer com que a Terra evolua, melhore, né? Mude de condição para um mundo bem melhor, não é? Então, mas venho do meu Pai, Jesus continuando falando, né? Eu venho do meu Pai, amando com o consentimento do meu Pai, cheio de fortaleza, cheio de confiança, e a minha mensagem ela vai proporcionar um grande júbilo a todos aqueles que a receberem e que aceitarem de coração. Então nós temos que nos engajar assim com essa mensagem de Jesus, receber e aceitar, né? São coisas diferentes. Às vezes nós recebemos e deixamos ali engavetado. Né? Não, nós temos que receber e colocar tudo isso em prática para darmos o exemplo, né? E depois de uma pausa, então, em que Bartolomeu contemplava silencioso Jesus falando, né? Jesus ainda continuou. Olha, Bartolomeu, a vida terrestre é assim, como você falou, né? Cheio de perigos. A vida terrestre é uma estrada pedregosa, nós temos que tomar cuidado, sim, né? Mas ela conduz aos braços amorosos de Deus. Nós temos que seguir por essa estrada, sim, é o nosso momento agora para chegarmos aos braços amorosos de Deus. O trabalho é a marcha, a luta comum é a caminhada de cada dia. Então, para que nós tenhamos que a gente consiga atingir aquele objetivo, que é ter esse reino, participar desse reino, nós temos que ter essa marcha. E essa marcha aqui, que ela é trabalhosa, ela é feita de uma maneira pedregosa. Uma hora nós caímos, levantamos, seguimos, mas o que que nós temos que ter? Perseverança, fé e mirarmos naquele objetivo. Jesus não veio aqui a troco de nada, ele veio aqui trazendo essa mensagem com toda a certeza de que ela frutificaria, né? Então, aqueles instantes deliciosos da manhã, as horas noturnas de serenidade são pontos de repouso e nós temos que aproveitar esses momentos. Aqueles instantes deliciosos da manhã, quando nós começamos o nosso dia, não é? As horas noturnas que nós temos um pouco mais de serenidade são pontos de repouso. Mas me ouve bem, Bartolomeu, Jesus continuando, né? Na atividade ou no descanso físico, a oportunidade de uma hora, de uma leve ação, de uma palavra humilde é o convite do nosso Pai para que semeamos as suas bênçãos. Então, desde aquele momento tranquilo que nós acordamos, podemos ser o nosso dia mais agitado, aquela noite que nos dá um pouco de tranquilidade para que a gente se refaça de toda aquela atividade diária, né? São pontos que nós temos que aproveitar. Olha, tanto na atividade como no descanso físico, a oportunidade de uma hora, nós podemos até dizer de um minuto, né? De uma leve ação, é uma palavra humilde, é um convite do nosso Pai Celestial para que a gente semeie todas as suas bênçãos. E se nós já temos esse conhecimento, algum conhecimento do Evangelho, nós temos que jogar para frente, não é? Partilhar isso com as outras pessoas. Em geral, os homens abusam, antepondo a sua vontade imperfeita aos desígnios superiores. E é o que nós fazemos, né? Nós queremos que a nossa vontade prevaleça, embora lá no Pai Nosso nós digamos, né? Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Mas eu queria que fosse dessa maneira, eu prefiro que seja assim, né? Então Jesus explicando para Bartolomeu que os homens abusam sim, antepondo a sua vontade imperfeita aos desígnios superiores, divinos, perturbando a própria marcha, não é? E daí, nessa vontade minha, em contraponto com a vontade divina, não é? Resultam aquelas jornadas mais ásperas e que são obrigatórias. Se eu fiz coisas equivocadas, eu tenho que voltar, tenho que corrigir, né? Eu tenho que retificar essas faltas. Por quê? Porque eu fui teimosa, eu quis que a minha vontade prevalecesse, eu fiz do meu jeito, não é? Então eu tenho que ter uma jornada retificadora, retificar essas faltas cometidas, e muitas vezes o trabalho vai por água abaixo,
Não é? Nós nos propomos a eliminarmos esse ou aquele outro defeito e nós não conseguimos. Então, esse trabalho se torna infrutífero. Nós temos que começar tudo de novo. Perdemos tempo? Sim, mas nós temos a eternidade para melhorarmos, não é? Então, o interesse é nosso. Quanto mais rápido, melhor. E assim, então, em vista dessas razões, nós observamos que os viajores da Terra estão sempre desalentados. Jesus concordando com Bartolomeu, né? Você tem assim a sua razão. Eu não tiro a sua razão de você estar um pouco desalentado, não acreditar tanto, estar um pouco desiludido, sim, né? Na obstinação da vontade própria, naquele pensamento, não é assim, não é? Os homens ferem a fronte nas pedras da estrada, eles cerram os ouvidos à realidade espiritual. Nós somos muito imediatistas, né? Nós queremos que uma coisa se resolva porque nós achamos que aquela coisa física ali, material, de momento, vai nos trazer felicidade. Pode até trazer, mas é uma felicidade momentânea, né? Então, olha, esses homens que cerram os ouvidos à realidade espiritual, que vendam os olhos com a sombra da rebeldia, e daí eles passam dias, meses, anos em lágrimas, né? E começam a se contrapor à vontade de Deus, não é? Tem os seus gemidos amargos, tem as suas horas tristes e ficam desalentados, né? Porque eles não conseguem enxergar aquela fonte cristalina, aquele bem que nos conduz a um bem maior, né? Aquela estrela caridosa do céu. Não conseguem perceber o perfume de uma flor, porque estão muito mirados, né? Com o pensamento todo voltado para as coisas físicas, para as coisas imediatas da vida, né? Então nós precisamos parar e sentir isso, aquele murmurar de uma fonte cristalina, a palavra de um amigo, não é? A claridade das experiências que Deus espalhou. E nós, se nós não quisermos errar, nós temos as experiências dos outros que passaram já pelo que nós estamos passando. E nós podemos nos mirar nessa claridade para que passemos de uma maneira melhor, não é? Depois dessa conversa, Jesus mais falou e Bartolomeu ouvia, né, muito satisfeito com tudo aquilo que Jesus estava entendendo as angústias dele, não é? Então houve um pequeno intervalo, né, nessas considerações afetuosas, gentis, e depois, sem perceber, né, inteiramente o alcance das suas palavras, Bartolomeu ainda interrogou, né? Ele teve a oportunidade de falar, Jesus deixou que ele falasse. Então Bartolomeu faz mais uma interrogação. Ele diz o seguinte: olha, mestre, os vossos esclarecimentos, eles dissipam os meus pesares e as minhas tristezas. Eu já estou um pouco melhor. Mas o evangelho exige de nós a fortaleza permanente. Então Bartolomeu ficou preocupado, né? Ele já estava entendendo um pouco melhor, mas exige essa fortaleza permanente, eu não posso fraquejar um minuto, não é? E Jesus retruca dizendo que a verdade não exige nada, ela transforma. Olha que resposta muito bonita de Jesus, não é? Então, essa fortaleza permanente, se eu já tiver atingido essa verdade, eu vou ser forte, porque eu tenho essa constância, eu tenho essa firmeza, não é? Já houve essa transformação. Toda transformação, ela tem um momento dolorido? Tem, não é? Mas depois os resultados são altamente positivos. E Jesus ainda continua explicando para Bartolomeu, né? Com toda aquela paciência, com toda aquela serenidade, em nenhum momento dizendo que Bartolomeu não estava certo, censurando algum tipo de comportamento de Bartolomeu, de forma nenhuma, né? Então Jesus continua dizendo: o evangelho, ele não poderia reclamar estados especiais dos seus discípulos. Para seguir o evangelho, eu já preciso ter isso ou ser daquela maneira, não é? Porém, Bartolomeu, é preciso considerar sempre que a alegria, a coragem, a esperança devem ser traços constantes de nossas atividades de cada dia. Então, se nós queremos atingir coisas boas, vamos ter esses traços constantes, não é? Olha, alegria, a perseverança, a caridade, tá? Deve ser uma constante
no nosso dia a dia, né? Por que nos firmarmos no pesadelo de uma hora se nós conhecemos a gloriosa realidade da eternidade com o nosso Pai? Então, um momento de aflição, nós nos fixamos naquilo e esquecemos, né, que nós temos uma realidade, uma eternidade gloriosa junto ao Pai. Cada vez melhor, desde que façamos os esforços necessários para isso, nos modifiquemos, não é? E Bartolomeu continua perguntando, né? E quando os negócios do mundo nos são adversos? E quando nada dá certo nos negócios do mundo, né? Quando tudo parece em luta contra nós? Ele tem os problemas do dia a dia dele. Problema familiar, problema no negócio, vários problemas, como nós temos, né? E Jesus, então, como se percebesse assim inteiramente a finalidade das perguntas de Bartolomeu, ele esclarece com mais bondade ainda, né? Bartolomeu, qual é o melhor negócio do mundo? Será a aventura que se efetua a peso de ouro? Muitas vezes, amordaçando-se o coração e a consciência para aumentar as preocupações da vida material? Ou a iluminação definitiva da alma para Deus, que se realiza tão somente pela boa vontade do homem que deseja marchar pelo seu amor? Então ele vem falar de negócios do mundo e Jesus responde, né, que os negócios do mundo são muito pequenos perto da realidade espiritual, não é? Então às vezes nós amordaçamos a nossa consciência, amordaçamos o nosso coração para atender os negócios do mundo, não é? Em detrimento do que é realmente válido, aquilo que nós vamos carregar na nossa bagagem para sempre, eternamente, né? E Jesus continua, olha, não será a adversidade nos negócios do mundo? Olha como Jesus era bem sagaz, né? Não será a adversidade, os contratempos, né, nos negócios do mundo, um convite amigo para a criatura semear mais amor? Um apelo indireto para que arranque as ilusões da terra para as verdades do reino de Deus? Se os negócios caminhassem tudo bem, não haveria esse apelo para você parar e pensar, não é? Semear mais amor, ter mais paciência, ter mais tolerância. Então, quando as adversidades chegam para a gente, é para a gente parar e pensar, será que eu estou tendo tudo isso, né? E Bartolomeu guardou aquela resposta no coração sem achar nada estranho, né? E lembrando-se também, mais um problema, que a sua mãe já tinha partido, recentemente havia partido para o plano espiritual, ele interpela Jesus, né? Não será justificável a tristeza? Ele queria se justificar, por que ele era triste, né? Não será justificável a tristeza quando nós perdemos um ente amado? E Jesus volta a responder com todo carinho, né? Mas quem está perdido, Bartolomeu, se Deus é Pai de todos nós, não é? Então, olha aí, ninguém está perdido, nós não perdemos, nós nos distanciamos momentaneamente, né? A morte, Bartolomeu, a morte do corpo, ela abre portas para um mundo novo da alma. Ninguém fica verdadeiramente órfão na Terra, né? Nenhum ser está abandonado por Deus, porque todos nós somos os seus filhos e Deus vela incessantemente, com muito amor, por todos os seus filhos, não é? Então Jesus, depois de ter dado todas essas explicações, ele fica em silêncio, né? Como se desse por terminada aquela conversa, né? E a hora já tinha passado, já estava uma hora adiantada, Bartolomeu se despediu, né? E começou a se dirigir para sua casa, tá? Mas ele foi diferente, né? O olhar de Jesus oferecia para ele naquela noite, ele ficou com aquela imagem, né, daquele olhar sereno, daquela atitude muito passiva, aquelas explicações, aquele acolhimento que ele teve para Jesus, ele foi levando, né, no caminho, tá? E essa sensação perdurou até que ele chegasse na casa dele, porque Bartolomeu, embora ele tivesse nascido em Canaã, na Galileia, ele residia naquele tempo em Dalmanuta, né? E ele foi meditando, aí os caminhos eram feitos todos a pé, não tínhamos os meios de locomoção que temos hoje, né? E ele começou a perceber um mundo diferente. As estrelas se afiguravam
mais luminosas, tá? Ele começou a se encher mais de esperança. As águas daquele lago aí do Tiberíades, elas estavam mais plácidas. Ele achou tudo mais bonito, né? Os ventos estavam brandos, como se fossem música para os seus ouvidos. Olha como ele mudou a forma de encarar as coisas, tá? Ele lembrou, sim, de haver perdido a mãe recentemente, né? Mas ele refletiu nos desígnios de Deus. Tinha o motivo, né? Ela já estava cansada, ela já tinha uma certa idade. Foi tudo justo, foi tudo certo, não é? E ele começou a falar: mas Deus é pai e mãe nos céus, não é? Então eu não estou desamparado. Ele começou a recordar aqueles contratempos da vida. Ele começou a pensar nos seus irmãos que não entendiam perfeitamente. E ele começou a relevar tudo isso. Por quê? Toda aqui aquela conversa que ele teve com Jesus mexeu mesmo no seu coração, né? Ele começou a passar em revista aqueles insucessos materiais que ele tinha tido até então, né? Começou a pensar: nossa, mas o que era uma pescaria que não foi tão boa, né? Diante de todas essas novidades, dessa boa nova que Jesus trazia. Lá pela madrugada, ele chega na sua casa, não é? Os primeiros clarões do sol já estavam surgindo. Ele ouviu o canto dos pássaros de uma maneira diferente, ele nunca tinha percebido, né? O mugido dos animais que estavam ali próximos à sua casa também. Ele começou a prestar atenção naquela natureza, naquela vida, que ele, naqueles momentos de tristeza, se fechava e não se abria para esse mundo, né? Então, as tonalidades, tanto do canto das aves, do mugido dos animais, tanto do balançar das folhas, começou a ter para Bartolomeu um sentido completamente diferente, né? Ele recordava sempre o evangelho que Jesus tinha citado, tá? E sentiu que isso enchia o seu coração. Não, eu tenho esperança. Vai melhorar, né? Tudo vai ser melhor. E em vez de reagir asperamente numa conversa com os irmãos ou com os negociantes da sua pescaria, não, ele procurou a todos ter uma palavra amiga, passar aqueles ensinamentos de Jesus, esclarecer da melhor maneira possível, né? E todos eles começaram a admirar o Bartolomeu, não é? Então Jesus, uma hora que estava pregando a boa nova e Bartolomeu volta ali com ele, né, próximo a ele, Jesus faz uma seguinte narrativa, olha, ele começa a falar que o reino dos céus é semelhante a um tesouro que estava escondido num campo. Foi achado por um homem, e esse homem, movido de tanta satisfação, vendeu, ou seja, deixou tudo que tinha para comprar aquele campo. E Bartolomeu sentiu que Jesus estava falando para ele. Ele tinha encontrado esse tesouro, as palavras de Jesus. E ele deixou tudo que ele tinha até então para comprar, para possuir esse tesouro, para se dedicar a esse tesouro, né? Então, nesse instante, ele cruzou com o olhar de Jesus e Jesus contemplava todos de uma maneira embevecida. Bartolomeu se sentiu querido, né? Acolhido, amado. Então, as palavras de Jesus penetraram ainda mais fundo na consciência de Bartolomeu, né? Daí ele percebeu o pescador de Dalmanuta que ele era, aderira para sempre aos eternos júbilos do Evangelho de Jesus. E daí nós perguntamos para finalizar a nossa exposição de hoje, né? E nós já aderimos ao Evangelho do Mestre ou só ouvimos falar, lemos alguma coisa sobre, não é? Vamos parar e pensar. E nós já aderimos ao Evangelho do Mestre, ao Evangelho de Jesus? Vamos todos então aceitar esse convite carinhoso do nosso irmão maior. Obrigada pela atenção de vocês, um grande abraço. Uma ótima noite a todos. Vamos rogar a Jesus para abençoar esse estudo, onde todos nós estaremos aprendendo muito. Essa é a minha expectativa, a minha esperança. Todos nós, inclusive eu, vamos rogar a Jesus para nós tirarmos o máximo proveito. O que é tirar o máximo proveito? O que é tirar o máximo proveito? É colocar algo em prática. Nós estamos ficando muito teóricos, sabendo o que deve ser feito, mas não fazemos. Geralmente, não fazemos tudo o que nós planejamos.
Tem que ter muita disciplina. Lembrando, nós seremos cobrados pelo bem que deixamos de fazer. Pelo bem que deixamos de fazer. Eu gosto sempre de lembrar do tal do semáforo de trânsito. Como assim? Fazendo uma analogia, vermelho, amarelo e verde. O vermelho significa, para eu parar e refletir durante o estudo, o que eu tenho que parar de fazer que não agrega mais valor. O amarelo, o que eu tenho que dar mais atenção. Muitas mudanças grandes e rápidas. E de repente nós temos que focar, tomar alguns cuidados. E terceiro item, o verde, o que eu tenho que passar a fazer? O que eu tenho que inserir para melhorar em todos os aspectos como um ótimo espírito, um ótimo cristão? Ok? Essa é a ideia. Então vamos lá. O nosso estudo será baseado em trecho da primeira carta de Paulo aos Coríntios, capítulo 1, versículo 17. Bom, sempre lembrando que essa não é a primeira carta, porque a primeira carta não conseguiram encontrar, mas é considerada a primeira carta encontrada, ok? E que diz o seguinte, Paulo falando lá para a igreja dele de Corinto, porque Cristo enviou-me não para batizar, mas para evangelizar, não em sabedoria de palavras, para que a cruz de Cristo não se faça vã. Olha aí, vale a pena repetir. Porque Cristo enviou-me não para batizar, mas para evangelizar, não em sabedoria de palavras, para que a cruz de Cristo não se faça vã. Antes de iniciar, um fato muito interessante sobre Paulo, que eu destaco aqui. Estudiosos, a partir do, principalmente dos Atos e de suas cartas pastorais, chegaram a uma conclusão muito interessante de que Paulo andou a pé ou de barco pelo menos 28 mil quilômetros. Sabe o que significa isso? Só para você ter uma noção, para dar uma volta no planeta Terra, gasta-se aí por volta, no planeta Terra, por volta de 38 mil quilômetros. Ele andou de barco, olha que o barco naquela época não tinha velocidade alta. Andou de barco e a pé, 28 mil quilômetros. Sua influência foi tão grande que alguns historiadores chegaram a considerá-lo o fundador, sim, da religião cristã. Olha, interessante para refletir. Hoje, com tantas facilidades de comunicação à distância, meu Deus, reuniões online, poderíamos fazer algo a mais para disseminar, para divulgar o espiritismo, o cristianismo. Este exemplo de Paulo me tocou muito quando eu fiquei sabendo disso. Isso me estimulou a fazer algo a mais. Recentemente, devido à pandemia, eu criei alguns grupos de estudos com parentes e amigos que moram fora da minha cidade. Portanto, nós temos estudado um pouquinho mais, lembre-se, instruí-vos e amai-vos. E, consequentemente, eu me aproximei. E nós estamos gerando nessas reuniões online uma horinha por semana. Não tem sentido a gente não realizar isso num conforto dentro de casa, não tem sentido, né? E nessas reuniões nós estamos gerando energias mentais com frequências elevadas. A espiritualidade superior está precisando de muita energia nesse sentido, porque forma uma egrégora com frequência elevada, considerando que aí fora, devido a essa imprensa tradicional, que estão criando muitos receios além do normal. Sim, nós devemos tomar todos os cuidados, protocolos, temos que ter um receio normal, mas acima do normal pode até virar uma fobia. E o medo, de alguma forma, gera uma frequência baixa. E a frequência baixa, de alguma forma, essa frequência baixa gera alimento, sabe para onde? Para o umbral. É, umbral pesado. Sem perceber. Por isso, o planeta Terra está precisando de frequências elevadas. Fica aqui uma sugestão. Crie aí alguns grupos de estudos. Nós temos tempo para isso. Pelo amor de Deus. Não é verdade? Finais de semana, crie grupos. A espiritualidade maior agradece. Mas vamos lá. Olha, vamos analisar o trecho dessa carta de Paulo. O que Paulo está querendo dizer atrás disso? Mas vamos lá, vamos devagar. Nós,
nós religiosos geralmente sentimos, sem perceber, é imperceptível, um vaidoso prazer. Eu gosto desse termo, vaidoso prazer, em fazer com que as outras pessoas, muitas pessoas, aceitem o nosso modo de crer. Olha bem, aceitem. E nós espíritas geralmente somos bons pregadores, considerando todos esses mecanismos inteligentes de Allan Kardec, com os mentores, com Chico Xavier, Divaldo Franco e seus mentores. E aí, com muita sutileza de raciocínios, nós desejamos, sem perceber isso, hein? Não estou generalizando, tem as exceções, de alguma forma denegrir pontos de vista de quem não aceita nossas ideias. E aí que começam as divisões. Mas eu vou destacar aqui o fato de sentirmos vaidoso prazer. Geralmente, hein? Por favor, estou batendo nessa tecla. Vamos lembrar. Vaidade é o quê? É o que se atribui à própria aparência ou outras qualidades físicas, intelectuais ou morais. Sempre no desejo que essas qualidades sejam reconhecidas pelos outros. Isso é vaidade. Que sejam reconhecidas. Quer dizer, fique em função dos outros. Acaba vivendo em função dos outros. Em muitas religiões, a vaidade é considerada uma forma de auto-idolatria em que o vaidoso corre esse risco. Chega a se comparar, algumas vezes, à grandeza de Deus. Olha só, não é brincadeira, não. Nos ensinamentos cristãos, a vaidade é considerada um exemplo de orgulho. Um dos 7 pecados capitais. Não, eu não sou pecador. É, cara, sem perceber. Eu uso o termo cara com maior respeito, hein? Segundo a Bíblia, vaidade é algo enganoso, sem valor, que leva com o tempo à ostentação. Lógico que a espiritualidade inferior, com maior respeito, está aí batendo, hein? Está influenciando, hein? Então temos que tomar muito cuidado. Tem até alguns comentários que dizem, no lugar onde só cresce a vaidade, cria-se um precipício, a queda. Sim, olha aí, tem que tomar muito cuidado, hein? Muito cuidado. Tem muita gente que, lógico que nós espíritas sabemos que não existe retrograr, né? Não caímos, ó. Nossa intelectualidade e moralidade fica estacionada. Mas é um dito popular, corre um risco de se desviar. Isso ficaria até melhor. Tem muita gente que estuda nos maravilhosos livros religiosos e todas as religiões, não para adquirir mais iluminação, e sim com o objetivo de estar acima, estar na frente daqueles que contrariam as suas ideias. Criam ricas argumentações. Isso me faz lembrar dos 3 grandes receios, medos da humanidade. Um deles, medo de faltar recurso, faltar tempo, faltar principalmente recurso para comprar comida e outros que o mundo materialista oferece. Medo de não ter atenção e medo de ficar para trás. Olha aí o orgulho. E lógico que entra aí a tal da competição, que predomina. E a cooperação que traz harmonia fica em segundo plano. Cooperação tem tudo a ver com o cristianismo. A ideia de ser o melhor tem a ver com aquele excesso de críticas que os nossos avós, nossos pais, geralmente, sabiam muito pouco sobre educação e exageravam nas críticas e poucos elogios. E isso foi reforçado na escola, na sociedade. Basta ver nas escolas o sistema de avaliação de notas, vestibular. Então aquelas comparações que mexe com a autoestima de todos. Isso, esse paradigma foi levado para a sociedade, e a sociedade abraça esses paradigmas, e a sociedade, ela reforça discriminações. Vai chegar uma hora, com todos esses progressos que nós estamos fazendo, intelectuais e morais, com a graça de Deus, que a sociedade vai entender que em nosso meio tem pessoas com muitas reencarnações e que tiraram muito proveito dessas reencarnações, e pessoas com poucas reencarnações e que não vão compreender de imediato. Eu acredito que num futuro breve nós vamos ter celulares, aparelhos, uma vez que
o nível intelectual e moral, de alguma forma, ele molda a onda eletromagnética. Posso até usar um termo, modula a nossa onda eletromagnética. Eu acredito que nós vamos ter no futuro aparelhinhos para detectar. Aí vai ficar muito mais fácil se relacionar. Considerando que a psicologia diz que a cura está nas relações. Lógico, é nas relações que a gente aprende, se cura e se liberta de crenças, de medos imaginários, de obsessores, enfim. Mas principalmente de prisões mentais. É isso que eu estou querendo dizer quando eu falo em prisão. Mas vamos voltar para cá. Naquela época, dentro da igreja de Corinto, que criado por Paulo, haviam divisões. Partidos, facilmente visualizado e bem demarcados. Antes de entrar nesse campo, vamos falar um pouquinho de Corinto. É importante até para entender o que ocorria na igreja de Corinto, fundada por Paulo. Olha que interessante. Essa cidade de Corinto surgiu aproximadamente há 6 mil anos antes de Cristo. Corinto foi uma das mais florescentes cidades gregas da antiguidade, quando eu falo antiguidade, aí no período entre os séculos 8 a 6 antes de Cristo. Desde aqueles tempos, Corinto experimentou um grande desenvolvimento comercial devido à sua localização e por ser portuária, localização portuária. E com isso recebia muita gente do mundo todo, o que trouxe uma série de benefícios sobre a parte artística da cidade, a parte cultural, com seus vasos de cerâmica, enfim, e com isso, acumulação de riquezas. Criou-se uma aristocracia local. Diz a história que havia no templo da deusa Afrodite, lá em Corinto, 1000 sacerdotisas. E alguns estudiosos diziam que eram 10 mil. Enfim, ficam esses dois números. Mas vamos considerar 1000 sacerdotisas, que não é pouco não, que aos finais da tarde desciam até a cidade e vendiam seus corpos prostituindo dessa maneira o sexo. Era o culto delas ao templo, era a disciplina delas, elas estavam cumprindo o que pedia o templo. Em Corinto havia aproximadamente 250 mil habitantes. A cidade era conhecida, devido a isso, pela sua luxúria, um dos pecados capitais. Corinto é citado no Novo Testamento da Bíblia como uma das cidades visitadas pelo apóstolo Paulo. E Paulo, logicamente, quando esteve na sua segunda visita, viagem missionária, ele estabeleceu nela uma igreja. E Paulo foi extremamente estratégico em criar uma igreja ali, foi inspirado, logicamente, pois a cidade recebia gente de vários países. E com isso ele parou para pensar que essas pessoas poderiam levar o evangelho para outras partes. E além do mais, a cidade precisava ser curada, porque estava perdida nessa luxúria. Na igreja de Corinto, criado por Paulo, haviam fiéis dos quatro partidos que Paulo percebeu. Partido que o próprio Paulo nomeou e demarcou. Ele chamado partido do Paulo, dele mesmo, de Apolo, de Pedro e de Cristo. Quatro igrejas. Partidos esses percebidos e nomeados pelo próprio Paulo. Olha, partidos esses que foram nomeados, ele percebeu ali, ele estava em cima, estava de olho. Incrível, né? Ele sabendo daquilo, não é fácil cuidar. E ele tinha ali toda uma missão de levar o cristianismo para várias partes. Ele não estava lá o tempo todo. Vamos analisar esses quatro partidos. Vamos analisar com muito carinho. Esse partido de Paulo, podemos chamá-lo de partido dos liberais, com maior respeito. Uma vez que Paulo ensinava, batia nessa tecla, que eles não estavam mais sob o domínio das leis judaicas do Velho Testamento. Não precisavam mais circuncisar os filhos. E interessante nessa parte de circuncisão, só um dado aqui, só para contribuir a nível de curiosidade, estima-se que cerca de um terço dos homens em todo o planeta, em todo o mundo, hoje, sejam circuncidados. Olha que interessante. Um terço não é pouco, não. A prática é comum principalmente no mundo islâmico, em partes do sudeste asiático e da África.
E, logicamente, em Israel, onde é universal por motivos religiosos. Segundo Paulo, voltando aqui para o partido dele, que chamava partido dele, né, porque ele estava batendo na tecla, mas o pessoal não estava interpretando como deveria. Também não precisava, ele batia nessa tecla, mas observar a dieta alimentar dos judaicos. Estavam experimentando, naquela época, a liberdade em Cristo. Mas alguns membros desse grupo, possivelmente influenciados ou não pela espiritualidade menor, começaram a extrapolar e davam vazão à libertinagem. Eu acho que tinha uma forte influência. Dá para imaginar a espiritualidade, os viciados de umbral na parte sexual ali ao redor? Eles achavam que a vida moral poderia ser mais liberada, esses fiéis da igreja. A igreja que Paulo fundou. E, em suma, eles não queriam ser tão rígidos. Eles diziam ser de Paulo, mas não representavam o pensamento de Paulo. A verdade é que alguns aproveitavam dessa situação ou interpretavam de uma outra forma. Paulo reforçava que, apesar de não precisar obedecer ao pé da letra o Velho Testamento, mas deveriam ser obedientes a Jesus Cristo. E, consequentemente, Paulo estava de olho. Só para relembrar, a culinária judaica, ela é formada por um conjunto de regras. Eu só vou trazer alguns exemplos aqui. De forma alguma, as carnes podem ser preparadas, servidas ou consumidas com leite ou seus derivados. Olha que interessante. Tipo, colocar creme de leite. É, não pode. Assim como não utilizar os mesmos utensílios para o preparo de carne e alimentos com leite. Leite significa vida na visão deles e carne, a morte. Portanto, não se mistura vida com morte. Interessante. Mas deve-se aguardar 6 horas após o consumo de carne ou o alimento que foi cozido ou misturado com carne. Olha, o alimento que foi misturado. Mesmo que a carne não seja ingerida, tem que esperar 6 horas para poder consumir leite ou derivado de leite. Muito interessante. E vários cuidados, que aí senão nós vamos desviar muito, mas é muito interessante. Por exemplo, peixes, apenas os que têm nadadeiras e escamas. Senão ele não consome outro tipo de peixe. E o outro partido que Paulo percebeu na sua igreja era de Apolo, que era um pensador que veio da Alexandria, só para a gente ter uma noção, e Alexandria, no Egito, existia a segunda maior biblioteca do planeta naquela época. E naquela cidade tinha uma das maiores e melhores escolas de filosofias do mundo. Olha que interessante. É, nós sabemos que tinha aí exilados, possivelmente de capela nesse meio. Né? Dá para imaginar. Lógico, Apolo era um grande orador, um homem estudioso e com uma mente brilhante. Os membros desse partido, nós estamos chamando de partido, eram as divisões ocorrendo dentro da igreja, hein? Olha ali, ó. Os membros desse partido provavelmente eram aqueles que gostavam de lecubrar, ficar ali viajando. Temos religiosos, filosofia, gostavam daquela oratória excepcional, vibravam. Já o partido de Pedro, o terceiro que nós estamos analisando, o Pedro, o apóstolo, era um grupo de ultraconservadores. Pedro foi enviado para pregar somente aos judeus que estavam se convertendo ao cristianismo e que ainda permaneciam vinculados àquelas as regras respectivas das sinagogas e que, logicamente, obedeciam esses rituais do Antigo Testamento, inclusive circuncisando seus filhos. Era um grupo de transição do judaísmo para o cristianismo. Como ultraconservadores, eles queriam manter os antigos padrões de pensar e agir. Não é fácil desaprender nessa área, né? Desligar. Desde criança, né? Criança esponja. Portanto, eles eram intransigentes. Julgavam com muita facilidade os outros por não agirem conforme aquilo que julgavam eles, julgavam ser o verdadeiro cristianismo. Já o grupo de Cristo, olha que interessante, isso nomeado pelo apóstolo Paulo, era o mais problemático. Eram aqueles que imaginavam ter alcançado uma revelação maior do que os outros.
eles, por eles terem uma conexão direta com Jesus, achavam que não precisavam mais do ensino dos apóstolos. Logicamente, eles eram médiuns, eles captavam. Em resumo, a Bíblia não era, olha só, a Bíblia não era a única regra de fé e prática para eles. Eles tinham um canal direto com Jesus. E, logicamente, será que essas comunicações não tinham outras influências? Para refletir. Aqui percebe a tal da vaidade latente, que é muito comum nos meios religiosos, muito comum. A ausência do bem, ela bate pesado exatamente aqui para dividir, para separar. Eles eram considerados o grupo dos místicos, gostavam de novidades, novas revelações. Em resumo, a Bíblia não era mais suficiente para eles. Em resumo, era isso. Era exatamente desse grupo que saíam as grandes divisões da igreja. E que sai até hoje. Em resumo, partido de Paulo, vamos resumir os quatro partidos. Partido de Paulo, libertino, aquele que se entrega sem controle aos prazeres do sexo, e flexível, muito flexível. Já o partido de Apolo, estudam muito a Bíblia, mas o coração estava árido. Mente brilhante, erudita, mas o coração frio, sem sentimento, olha, racionalidade pura. Já o partido de Pedro, o fiel, não pode nada, tudo era proibido, tudo era pecado, e não havia alegria na vida cristã, que Paulo pregava, regozijai-vos, lembra? E o partido de Cristo se preocupavam demais com o misticismo. A Bíblia não era fonte única. Olha aí, precisa tomar muito cuidado. E eles precisavam de novas experiências. Esses grupos, de alguma forma, estão em todas as igrejas, religiões, até hoje. Não necessariamente esses quatro grupos, mas partes. Não necessariamente iguais, mas similares. Por exemplo, pré e pós-conceitos entre os próprios evangelhos. Com muito respeito, as religiões evangélicas nós respeitamos demais, pela disciplina, pelo estudo. Mas, de tal forma, entre eles, tem alguns que dizem, entre eles, que alguns não são considerados filhos de Deus, alguns segmentos dos evangélicos. E a gente, por favor, não estamos julgando, não estamos criticando, só comentando. E há 23 anos atrás, isso me fez lembrar essa briga entre católicos e evangélicos, mas eu vou fazer um comentário bem rápido. Há uns 23 anos atrás, eu frequentava uma reunião mediúnica e em um dos esclarecimentos veio uma comunicação de um líder irlandês do IRA, aquele exército republicano irlandês provisória que tinha lá na Irlanda. Eu falo tinha, ainda se mantém alguns resquícios, acredito eu, porque virou um partido. Né? E ele estava encarnado e ao dormir se desdobrou até nós, na nossa reunião. Você vê o planejamento espiritual para isso. Conversamos com ele, ele falou o nome completo, e eu na época eu anotei, mas eu não tenho certeza, isso ficou anotado nos anais desse outro grupo espírita. Mas se eu não me engano era Gary Adams. Se eu não me engano, mas por favor, precisaria ser confirmado, mas também não importa. Né? Aí nós discutimos a importância da paz com ele, recebendo inspirações dos nossos irmãos mais elevados, e acompanhamos as negociações na época desse grupo, considerando ali os conflitos entre católicos e evangélicos. E não é que ele, esse Gary Adams, selou um acordo de paz? Achei aquilo demais. Eu, particularmente, estou aqui manifestando e achei demais. Isso há 23 anos atrás. Na época, a maioria desses protestantes lá daquela província britânica defendia a permanência como parte do Reino Unido, enquanto que a parte católica queria uma reunificação com a República da Irlanda. E olha aí, colocando religião no meio, misturando com política, isso é um perigo danado. A Irlanda do Norte sofreu com isso 3 décadas de muita violência entre essas comunidades católicas e protestantes, que acabaram aí com um acordo chamado ali na época de Sexta-feira Santa. O acordo de Sexta-feira Santa, que completa agora, em abril, 23 anos.
23 anos ocorreu essa reunião. Eu acho interessante estar ali, um privilégio, eu agradeço a Deus. Um dos mentores dessa reunião mediúnica, essa mesma reunião, estou trazendo aqui porque tem pertinência com esse versículo de Paulo, da preocupação de Paulo perante a religião. Um dos mentores dessa reunião mediúnica, espírita, pediu para eu acompanhar o trabalho do Papa João Paulo. Nós éramos um grupo pequeno, 5, 6 pessoas, variando em torno disso, e eu passei a acompanhar o trabalho do Papa João Paulo II. Olha aqui, e me tornei um grande fã do João Paulo, já era, e ele, o João Paulo, se referia aos judeus como irmãos mais velhos. Pode pesquisar. E na época eu recortei artigo, jornal impresso, e ele se tornou o primeiro papa a entrar numa sinagoga, desde os tempos de Jesus. Já pensou? Ele também rezou diante do Muro das Lamentações e também foi o primeiro papa a beijar um Corão. E também o primeiro papa a entrar em uma mesquita. Olha aqui, que trabalho maravilhoso, João Paulo. E por falar em estimular o diálogo interreligioso, porque existem divisões, nós estamos falando de divisões, Paulo estava falando para aquela igreja, mas nós podemos extrapolar, é um Deus único, os homens que dividiram aqui embaixo. João Paulo II foi o pioneiro em pedir uma oração conjunta pela paz na época. Ele fez isso na cidade de Assis, na Itália. Lá são 4... Ah, detalhe, em Assis são 4 igrejas. Agora que eu estou relacionando aqui na conversa, 4 igrejas, né? Tem o pátio de cima, e eu conheci pessoalmente, fantástico. Agora que eu estou me tocando, ele fez aquele pátio superior. São 4 igrejas divididas. Interessante, hein? Eu não tinha pensado, eu vou pesquisar, mas por favor, não leve a sério isso. A primeira oração conjunta aconteceu em 1986, João Paulo II. Mais de 150 representantes de 12 religiões atenderam o seu chamado. Eu acredito aí que possivelmente Paulo devia estar coordenando essa influência. Por favor, é uma hipótese, hein? Porque Paulo, um grande divulgador, nós temos que estudar Paulo bastante, grande divulgador do cristianismo. No jubileu do ano 2000, estou destacando aqui o João Paulo, ele se desculpou formalmente pelos erros passados da igreja. Olha que humildade, desculpou, eu lembro como se fosse hoje, porque pediu para acompanhar, eu fiquei de olho no noticiário na época. Olha, geralmente nas igrejas, enfim, não importa, nas religiões, alguns influenciados se levantam e dizem: agora eu fui nomeado por Jesus como um novo apóstolo. Temos que tomar muito cuidado. E eu vou corrigir essa igreja. Olha aí, olha as influências. Com isso surgem novas igrejas a todo momento. Com o maior respeito, eu não tenho nada contra. É interessante, nas periferias aqui no Brasil, das cidades pequenas, médias e grandes, o que você mais encontra são novas igrejas com nomes estranhos. E com maior respeito. Eu vou trazer algumas delas, mas com maior respeito. Com nomes curiosos que fogem da alçada. Desculpa, é apenas um comentário, não estou julgando. Mas, por exemplo, olha, eu vi uma Associação Evangélica Fiel até debaixo d'água. A gente percebe que existem boas intenções, mas precisa tomar cuidado. Uma outra, um nome interessante. Igreja A Serpente de Moisés, a que engoliu as outras. Mais uma. Igreja Assembleia de Deus, Botas de Fogo Ardentes e Chamuscantes. Outra. Igreja Assembleia de Deus do Papagaio Santo. Papagaio Santo, que ora a Bíblia. E aí existem vários, olha, vários nomes, vale a pena até pesquisar no Google, e é interessante. E é comum o fiel sair da igreja culpando alguém ou detalhes da estrutura. Eu conheço muitos centros espíritas, conheço. Eu falo muitos, né, mas, e posso afirmar, em todos ocorrem problemas, porque nós estamos aqui evoluindo, é normal, problemas de relacionamento. E se não tiver uma liderança de acordo, a divisão acontece. Lembrando, liderança é caráter, é inteligência moral. Diferentemente de gerente, de
de planejador, de supervisor, que planeja, que controla, que disciplina. Mas liderança é caráter, tem seguidores. Paulo, visando unir, uma vez que a igreja unida é a vontade de Deus, ele disse: o que deve existir na igreja é união nos pontos essenciais, principais. E diversidade nos pontos secundários. Ele está dizendo, olha, foca no que é essencial. Agora, com relação aos detalhes secundários, tais como determinadas metodologias, onde vai canalizar os recursos, como deve ser a livraria, a cantina, ele pede para tomar cuidado, porque são nessas coisas pequenas que surgem as grandes discussões. Tem que tomar muito cuidado. São as questões secundárias que podem surgir discordâncias, com muito respeito, e ele pede para focar no que é essencial. Nós, espíritas, não podemos nos dividir nas diretrizes essenciais, tais como os ensinamentos de Jesus, que estão nas obras de Allan Kardec, a reencarnação, a lei da ação e reação, e assim por diante. Isso não. Três cuidados que eu aprendi em entidades beneficentes e doutrinas. A entidade deve inibir o personalismo, jogar confete em cima de uma ou outra pessoa. Cuidar da transição da diretoria para manter aquele foco. E, logicamente, autonomia financeira. E aí, uma outra aprendizagem nesse meio, uma outra aprendizagem que eu tive nesse meio. Em resumo, a nossa missão principal não é abrir os olhos dos outros, inclusive os companheiros de religião. A nossa missão como cristão é abrir os nossos olhos e se tornar o exemplo. Visando evitar problemas de relacionamento no meio espírita, e com outras religiões, com maior respeito, a gente sabe que as influências são grandes. Eu aprendi, tenho certeza que a maior parte, todos nós, possivelmente já percebemos isso, quando é necessário ter a disciplina de praticar o silêncio. Tem uma mensagem de Meimei, espírito Meimei, que é o seguinte, olha, o silêncio ajuda sempre quando ouvimos palavras infelizes, quando alguém está irritado, quando a maledicência nos procura, quando a ofensa nos golpeia, quando alguém se encoleriza, quando a crítica nos fere, quando escutamos a calúnia, quando a ignorância nos acusa, quando o orgulho nos humilha, quando a vaidade nos provoca, quando o silêncio é a gentileza do perdão que se cala e espera o tempo. A gentileza do perdão que se cala e espera o tempo. Eu vou deixar aqui um recado final do Chico Xavier, logicamente com seu mentor. No futuro haverá uma só religião, chamada caridade. Paramos aqui o nosso estudo. Que Deus abençoe a todos vocês. E, por favor, coloque algo em prática. É muito importante. Que assim seja.